Boa noite, viu, Porpetone? Muito obrigado boa noite, por ter vindo nos atender aqui. Que é sempre um prazer estar aqui, né? Titi, você é incaível. Né? É, boa noite para ti, boa noite para tu e também para o Tatu. O importante no futebol é o reconhecimento. Assim como o torcedor corintiano reconhece meu trabalho, tenho que reconhecer o torcedor corintiano. Hoje fui na delegacia e reconheci 3. Isso é reconhecimento. Digo pra ti, pra tu. Tirei o telefone do gancho e perguntei: quem é o melhor técnico do Brasil? O telefone respondeu: tu. Então isso é reconhecimento. Digo pra tu e também para o Tatu. Muito obrigado. Mas o Vanderlei Luxemburgo, eu não entendi porque você foi pra China. É, veja bem, Chico, um grande prazer estar participando aqui com vocês, novamente, tá certo? Isso aí é o seguinte, tudo isso é fruto de um projeto. Agora na China é projeto, né? Que eu tô fazendo projeto lá pro chinês, tá certo? Mas você então, usa aquela sua tática do baralho? Com certeza. Porque o que acontece? O que acontece é o seguinte, eu sou um formador, acima de tudo, um formador de atletas. Tá certo? Entendi. Então, por exemplo, eu ensino o jogador a chutar. Coisa que nem ele fala, chuta a bola, baralho! Você é imbecil, quer me fu, pô! Entendeu? Tem essa coisa, a técnica. Eu ensino o atleta a cabecear. Cabeceia essa bola, seu animal! Que eu dou um tapa na sua orelha, pô! Então, é importante esse cara. Pedagogia, né? Coisa... Poxa, essa pedagogia, tá certo? Já levei vários jogadores do Corinthians, tá sabendo disso, né? Você fica esperto que também estamos levando você pra China de repente, tá certo? Vamos levar o roupeiro, Gandula e Maria Chuteira daqui a pouco, tá certo? Um futuro projeto lá na China. Manicure tá no projeto pra levar também? Não, não, esse é um ensinamento que eu falei, na verdade, eu sempre dou importância pra base. Ah, tá. Isso que é importante, que isso uma manicure me falou que tem que dar importância pra base no futebol, ao mesmo tempo que acontece, né? As manicure, faz parte do projeto do futebol, tá certo? Olha quem chegou. Cabrito! Beleza aí, Flávio. Beleza, Flávio, beleza? Eu queria que você desse um abraço no nosso... Beleza, Flávio. De repente eles vão fazer uma dupla. Segura a Laninha, segura a Laninha. Quem é esse aí? Quem é o bebê? É Laninha. Laninha? Laninha, Chico, conhece Laninha? Me dá Laninha, beleza? Grande jogador, beleza? Você é o... Cabrito... Você é o chikungunya? Não, fica longe de mim. Chikungunya, gente. Não, chikungunya? Não. Que no Brasil tá cheio de chikungunya. Chico Lang. O senhor Cabrito Teves, o senhor é um traíra. Por quê, boludo? O senhor trocou a nação corintiana por aquela porcaria daquele Boca Júnior. Boca Júnior. O senhor é um traíra. Que traíra? Mas mesmo assim eu te amo, Cabrito Teves. Você é maricão? Não. Como assim me ama? Você é um cabrão. Que cabrão? Você que tá com um negócio de bode e eu sou que eu sou cabrão. Cabrão. Tem que ter cavanhaque pra participar desse programa. És um traidor. Por que não se faz? És um delator. Peraí, eu gosto muito de Corinthians, sabe disso, Flávio. Não, o que eu acho engraçado é o seguinte. Eu não entendo nada que esse Cabrito Teves fala, cara. Não entendo nada. Então não mudou nada. Eu já não entendi o outro. Ele fala e fica aquela coisa. E eu não entendo nada. O que tu queres saber? Sim, eu que queres saber? O que queres saber? Eu quero que você retorne ao Corinthians. Sim. E você foi para Boca Juniors. Sim, Boca. Melhor do mundo, Boca. Boca, e aí? E aí? E aí? E aí? A pergunta? A pergunta é a seguinte. Você inventou um cara chamado Caleri, que é uma porcaria de jogador. Você não tem dor de consciência? Sim, eu penso que quando eu jogo no futebol, Boca que foi de Corinthians, quando você pensa, ele pega a pelota, que ele joga, que tem, que se passa. Quando você passa, ele ali, Corinthians, eu. Da pergunta, Chico? A pergunta é, eu não entendo nada que esse cara fala. Eu só fiquei impressionante. Logo que eu cheguei no Corinthians, eu lembro quando eu estava no Corinthians, logo me identifiquei com o torcedor corintiano. É verdade. Eu também não sabia falar português, estava sem dente, né? Então logo me identifiquei, foi aquela coisa magnífica ali. E logo, o carinho é muito grande, né? Me ajudaram muito a levar minhas malas, outro ajudou a levar carteira, celular. Então foi aquele carinho, aquela coisa que falou, é nóis, mano, é nóis, maluco.
É Corinthians, sim. Mas é, tudo mudou, né? Desde que eu tava no Corinthians. É, tudo mudou. Tudo mudou. É. Mesa redonda não tem mais mesa. É, não tem mais mesa. O Faustão não é mais gordo. A Joelma não tá com chimbinha. A Bruna Surfistinha não surfa mais. Não tem o que tá se passando aqui, né, mano? E o Rocha Chinelinho virou comentarista de televisão. Sim, é verdade. Muita coisa muito louca no Brasil, né? Agora, quer dizer, agora tem manifestação, inflação, dengue, chikungunya e zika. Você quer que eu volto, mano? Você é muito amigo, você, Chico. Muito amigo, você. Sou Muricy, tá aqui? Não, não. Quem é? O Coelhinho da Páscoa, meu filho. Tá de brincadeira, né? Você é mal educado. Cara, já começou, né? Você é mal educado, Muricy. Não, não. Pô, eu gosto de você, eu sou seu amigo. Pô. Não, França, só que eu vim de bom humor hoje aqui pra responder, né? Com todo carinho as perguntas, né? Vocês da imprensa aí, que enche o saco sempre, né? Mas fizemos agora o jogo no Pacaembu, né? Palhaçada, né? Quero saber se a gente vai pontuar no Campeonato Paulista, né? O Flamengo tem que já ter um ponto no Campeonato Paulista, né? Porque achar um lugar perto pra fazer jogo, né? A gente sai lá do Rio de Janeiro, sai da praia, né? E vem pra cá pro Pacaembu, né? Não sei quem teve essa ideia idiota, né? É complicado, né? Um repórter me perguntou aí o que eu tô achando do Guerreiro. Eu falei, Guerreiro é teu pai que pegou a baranga da sua mãe, meu filho. Entendeu? Hoje é aniversário da sua sogra, né, professor? Ô, Murilo. Hoje é aniversário da sua sogra, né? É, verdade, aniversário da sogra. Você me lembra só de tragédia, né, filho? Tá de brincadeira, né, filho? Mas vocês repórteres, vocês enchem o saco, né? Vocês da imprensa aí, né? Então, a propósito, por que o seu time ficou tão cansado no segundo tempo, hein, Muricy? Pergunta bem idiota, né? Ah, é. Pô, vai lavar umas roupas aí, vai lavar uma roupa, cozinhar uma coisa aí. Seu machista. Tá de brincadeira, fazer filho. Cafezinho. Mas o que você acha? No segundo tempo tá mais cansado do que no primeiro, né? Pergunta bem imbecil, né? Então, porque não difícil. Tem preparo nenhum físico, né, Muricy? Ah, tá de brincadeira. Brincadeira, minha filha, vai fazer chapinha, não me enche no saco. Agora, nossa, que cara mal educado, um cara grosso. Não, vou fazer Flávio, chapinha na Flávio, sua mãe, viu? Você sabe que eu gosto de jornalista. Eu já reparei, é verdade. Gosto amordaçado, né? No freezer. Mas é importante, né? O Miller sabe, né? O pessoal enche o saco, né? Agora o Miller também virou também pro outro lado, também tá enchendo o saco, andando esse comentário. Mas eu queria falar um negócio pra você, né? Vocês me perguntam, né? Quem é o time titular? Sempre fica essa pergunta, né, gente? Quem é o time titular? Quem é o time titular? Olha, quem tiver em campo é titular, quem tá no banco é reserva, né? Tem, parece que tem criação de estrume na cabeça, né? Mas, Muricy, você saiu daqui, ficou doente e tal, assumiu o Flamengo e continua mal-humorado. O que acontece com você, cara? Não, eu não tô mal-humorado, né? Isso aí é... Na verdade, é vocês que, né? Que ficam com umas perguntinhas, né? Que parece que saiu do Mobral agora, né? Então, é difícil, né? Você tem diploma, ou é professor da faculdade, não dá pra entender. Vem com umas perguntinhas aí, né? Essa mina aí também entra no estádio pra fazer pergunta, Godoy. Você foi morar no Rio, um lugar de praia, tão leve, e continua sisudo. Sua pele melhorou um pouco. Ah, é? Tá mais magro e tal. Mas continua. Mais magro? Tá mais magro. Tá mais magro, eu tô achando tá, também. Tá, ele tá. Já esteve pior. É, né? Obrigado, filha. Aí, viu? Ah. Gostou. Filha. Aliás, o senhor Jô Soares, o senhor vai parar, né? Que maravilha, né? É verdade, né? Flávio Prado, eu estava tentando te avisar outra coisa, mas também. Eu não tô bem de mímica aqui, que maravilha. Ai. Não, Flávio, eu queria convidar aí a todos vocês pro show lá que eu tô fazendo, show de stand-up, lá no Teatro Omni Corinthians, lá no Clube do Corinthians, sábado próximo, né? No clube, lá no Parque São Jorge. No Teatro do Clube Corinthians, no Omni Corinthians. Fiz agora, foi muito legal ontem, né? E agora, sábado que vem é o último, 21 horas. Então, essa galera que assistiu, acompanhou Mesa Redonda, Flávio Prado, Vanderlei, Miller, Chico... Todos vocês. É lá no Parque São Jorge. Anitta. O Lula vai também? Companheiro, tá complicada a situação. Estão grampeando minha ligação. Não tô podendo ligar nem pro telesexo mais, companheiro, porque eles estão grampeando. Alô, não posso passar troca pro Fernando Henrique. Tá complicada a situação, companheiro. Pois não, Anitta? Alô, Lula? Prepara, Anitta. Fala, Anitta. Tô mandando aquele documento, hein? É verdade. Me mandou papel, depois de meia hora eu falei, olha, manda mais papel que eu tô todo cagado aqui. Daqui a pouco nós é que vamos... No teatro... Eles enlouqueceram. Não, espera. Estão ficando tudo louco. Não, é que eu confundi com o teatro, mas lá...
lá no teatro, 21 não, tá horas. Todo mundo louco aqui. No Parque São Jorge. Parque São Jorge. É no Parque São Jorge. Fala isso. É, eu pensei... Não sabe nem falar. Você... É Parque São Jorge. É no Parque São Jorge, na Rua São Jorge, 777, 21 horas. Espero todos vocês aí do Mesa Redonda.